É. Tá na hora de despedir da véia. Que isso, mano? O que foi? Eu tô falando da geladeira. Ah, Tá que nem peça de museu aqui lá, ó. é verdade. Mas, ó, não fica frio. Tá chegando a Black Friday. As melhores marcas e modelos, tá tudo aqui. Tudo com até 70% de desconto na Black Friday Zema, a maior do Brasil. Ah, e tem frete grátis. Quer parcelar? Até 12 vezes sem juros no cartão. Ai, vocês... Ah, Black Friday Zema, impossível não aproveitar. 12 vezes, rapaz. Vamos mais doido.